resurrection. Às vezes as pessoas me dizem, sempre em minhas campanhas, que estou constantemente pregando sobre a ressurreição. And I read a text this morning of 15th chapter and the 4th verse of 1 Corinthians on the resurrection. Eu li um texto esta manhã, o capítulo 15 e o versículo 4 de 1 Coríntios, sobre a ressurreição. But you see, the way they place mother today is a pot of flowers sitting by an old lady who's old and can't get up maybe, and feeble and gray-headed and wrinkled and sitting in an armchair. Mas veja você, a maneira que eles colocam a mãe hoje é um jarro de flores colocado ao lado de uma velha senhora que está velha e não pode se levantar, talvez e fraca, e cabelos grisalhos, e enrugada, e assentada em uma poltrona. That's true enough. Isso é perfeitamente verdade. But I want to take my theme and paint you another picture of what mother is. Mas eu quero tomar o meu tema e lhes pintar outro quadro do que é uma mãe. Someone said you preach too much on the resurrection. Alguém disse, você prega muito sobre ressurreição. Most every message has got something about the resurrection. Quase toda mensagem tem algo sobre a ressurreição. Why, sure. It's the cardinal resting place of the gospel. Ora, claro, é o lugar de descanso primordial do Evangelho. No matter what he did, if he did not rise again from the dead, then all of it was in vain. Não importa o que ele fez, se ele não ressuscitou dos mortos, então tudo isto foi em vão. It to me proves that he was God. Isto para mim prova que ele era Deus. Proves every claim he made. The resurrection. Prova cada reivindicação que ele fez. A ressurreição. And it also is the place of the resting of the soul. E é também o lugar do descanso da alma. It's the starting point. É o ponto de partida. It's the crowning of our consolation. É a coroação do nosso consolo. And when we see that he rose from the dead, it places us with the gospel armor at the battlefront to take the place to fight. E quando vemos que ele ressuscitou dos mortos, isto nos coloca com a armadura do Evangelho na frente da batalha, para tomar o lugar, para lutarmos. For we know, he said, he that will lose his life for my sake shall find it again. Pois sabemos que ele disse, aquele que perder sua vida por amor de mim, achá-la-á novamente. I think it's the great carnation of the full gospel is the resurrection. E eu penso que é a grande coroação do Evangelho completo. É a ressurreição. And its divine promises and the consolation that it gives those who are trusting in it. E suas promessas divinas e o consolo que dá àqueles que estão confiando nisto. For it promises the great union of our uniting together again. Pois ela promete a grande união do nosso ajuntamento novamente. It promises the fading away of all sin. Ela promete o desfalecimento de todo pecado. It promises the fading away of all deformities. Ela promete o desfalecimento de toda deformação. All the sufferings that we have had to go through within this life. Todos os sofrimentos que passamos nisto, tivemos que passar nesta vida. It promises the vanishing of it all.
Ela promete o desaparecimento de tudo isto. It promises that even death will lose its hold and we'll rise in the likeness of Jesus. Ela promete que até mesmo a morte perderá sua força. Levantaremos na semelhança de Jesus. So, in my opinion, the resurrection is the greatest of all the promises and the things of the Scripture. Então, na minha opinião, a ressurreição é a maior de todas as promessas nas coisas da Escritura. There's where it's sealed. Aí está onde isto selou. In the last Easter, when I was preaching on the 5 things of living, He loved me, dying, He saved me, buried, He carried my sins far away, but rising, He justified. Freely forever. E na última Páscoa, quando eu estava pregando sobre as 5 coisas de vivendo, Ele me amou, morrendo, Ele me salvou, sepultado, Ele levou meus pecados para longe, porém, ressuscitando, Ele justificou livremente para sempre. That's the day for me. That great day of days. Esse é o dia para mim, aquele grande dia dos dias. To see what it will mean to all of us in the resurrection as we labor and wait for that blessed day of days. E ver o que isto significará para todos nós na ressurreição enquanto trabalhamos e esperamos por aquele bendito dia dos dias. It gives us the promise that someday that these old weakening, feeble, gray-headed, broke-down mothers will be changed. Isto nos dá a promessa que um dia estas velhas, débeis, fracas, grisalhas, esgotadas mães serão transformadas. Not only will mother sit there by herself, but all of her family with her. Não somente a mãe sentará ali ela mesma, mas toda a sua família com ela. And what a day that will be. E que dia será esse? What a time it will be. When we look upon the faces of those who we have loved so well. Que ocasião será essa? Quando olharmos para as faces daqueles que tanto amamos. What a difference on that morning when we shall see our loved ones and to watch what they'll be then. Que diferença naquela manhã quando virmos nossos amados e observarmos o que eles serão então. All the afflictions will be taken away. Todas as aflições serão tiradas. All the mirrors of suffering will be done. Todos os danos que o sofrimento causa terminarão. No more pale cheeks of death. Não mais rosto pálido de morte. No more tears from the eyes. Não mais lágrimas nos olhos. The resurrection promises all of this. A ressurreição promete tudo isto. There'll be no more funerals. Não haverá mais funeral. No more patting the baby on the cheek that's like a piece of stone. Where the undertaker has embalmed and pushed out and put paint on and so forth to look natural. It'll never be needed again there. Não mais tapinhas no rosto de um bebê que fica como um pedaço de pedra, onde o agente funerário embalsamou e colocou para fora e pôs cosmético e assim por diante, para parecer natural. Isto nunca será necessário novamente ali. Then I think of when we see them standing yonder, our loved ones, our mothers, our kindreds, our friends. Então eu penso quando nós os virmos de pé no além, nossos amados, nossas mães, nossos parentes, todos os nossos amigos. And to see them in their immortal bodies, their celestial bodies.
e vê-los em seus corpos imortais, seus corpos celestiais, watching their character, seeing how they conduct themselves with that sweetness and quietness, no more nervousness or flusterations. observando seu caráter, vendo como eles se conduzem com aquele dulçor e mansidão, sem mais nervosismo ou frustrações. To see him standing in the likeness of the Lord Jesus, that'll be a wonderful day. Vê-los então de pé na semelhança do Senhor Jesus. Aquele será um dia maravilhoso. Each one of us in our minds are anticipating and longing for that hour of consolation when we meet them. E cada um de nós, em nossas mentes, está antecipando e ansiando por aquela hora de consolação, quando os encontraremos. Each one is thinking of their loved one, maybe their mother that's gone on. Cada um está pensando em seus queridos, talvez sua mãe que partiu. And what a day it'll be when you see her again. E que dia será quando você a vir novamente? And to dad and to brother and to all the loved ones, what a day it will be. E para o papai, e para o irmão, e para todos os amados, que dia será? I'm thinking too right now. Estou pensando também neste momento. I'm thinking of my family. What it will mean for me at that day. Estou pensando em minha família. O que significará para mim naquele dia? I'm thinking that on that resurrection morning, perhaps the first one who'll come to meet me will be my little Sharon. Estou pensando que naquela manhã da ressurreição, talvez a primeira que chegará a mim será minha pequena Sharon. No, she won't be shaking. That devil can't enter that place. Não, ela não estará tremendo. Aquele diabo não pode entrar naquele lugar. No meningitis can ever touch that land. Nenhuma meningite pode algum dia tocar naquela terra. She won't be waving goodbye to me. Ela não estará balançando a mão dando adeus para mim. Those little blue eyes will be dancing as she throws her arms forth and screams, Daddy. Aqueles pequenos olhos azuis estarão dançando quando ela estender seus braços e gritar, Papai! I'll be glad to see her. To know she'll never die again. To know that it's all over. Why I preach resurrection so hard? Eu estarei feliz em vê-la, em saber que ela nunca morrerá novamente, em saber que tudo isto acabou. A razão pela qual eu prego tanto sobre a ressurreição. Then I'll see her mother. The mother of Billy, my boy. Então eu verei sua mãe, a mãe de Billy, meu garoto, And I have lots of memories right there that linger on. e eu tenho muitas lembranças quanto a isso, as quais permanecem. I remember when I was taking her up, or Mr. Combs up here was taking her to the last ride, and I was following her in a car. Recordo quando eu a estava levando, o Sr. Combs aqui em cima a estava levando para o último passeio, e eu a estava seguindo em um carro. As we went down 7th Street right there, Billy, 18 months old. Enquanto descíamos a Rua 7, bem ali, Billy com 18 meses de idade. How that they had bring him out to the street and let her see him. Como o trouxeram à rua e a deixaram vê-lo. She'd lay and weep and look at her baby, but she couldn't get near him. E ela deitada e chorava e olhava para seu bebê. Porém, ela não podia se aproximar dele. And then on the road down, the undertaker come along and went down the 7th Street. E então, na estrada, o agente funerário veio e desceu a Rua 7. Mama here was taking care of him at the time, Mamãe aqui estava cuidando dele naquela época. and he was standing out in the yard with a little bitty pair of short pants.
and a little red cap pulled sideways on his head. E ele estava de pé no jardim, vestido com um calçãozinho e um bonezinho vermelho colocado de lado em sua cabeça. And when that mother laying on that cot in the back of that ambulance watching me, when she's seen her baby standing in the yard knowing she's taking her final ride. E quando aquela mãe, deitada naquela maca, atrás daquela ambulância, me observando, quando ela viu seu bebê de pé no jardim, sabendo que ela estava dando o seu passeio final, She raised from the cot and screamed and threw out her bony hands to embrace her baby in the yard. But she couldn't have him. ela se levantou daquela maca e gritou e estendeu sua mão esquelética para abraçar seu bebê no jardim. Porém, ela não podia segurá-lo. Oh, it'll be a joy to see her on that day. Oh, será uma alegria vê-la naquele dia. No, she won't have bony hands. Neither will them cheeks be sunk in. Não, ela não terá mãos esqueléticas, nem mesmo aquela face estará decaída. But she'll stand in the celestial beauty of a queen of heaven, her mother. Mas ela se colocará de pé com a beleza celestial de uma rainha do céu e de mãe. Her black eyes, as black as ravens' wings, will be dancing with joy. Seus olhos negros, tão negros quanto as asas de um corvo, estarão dançando de regozijo. She won't be all stooped over where that devil of TB will never enter that land. Ela não estará toda inclinada, onde aquele diabo da tuberculose nunca entrará naquela terra. But immortal will stand in his likeness. Mas imortal se colocará na semelhança dele. I suppose then next coming to meet me will be Edward, who we called Humpy for a short name. Eu suponho então que o próximo a vir se encontrar comigo será Edward, o qual chamávamos Humpy como apelido. He was the first of the big 9-link chain of the Branham family. Ele foi o primeiro da grande corrente de 9 elos, a corrente da família Branham. He was the first link to break, the one next to me. Ele foi o primeiro elo a romper, aquele que era depois de mim. I'll see Edward come running to me. Eu verei Edward vir correndo até a mim. Yet he died as a boy, 19 years old. Entretanto, ele morreu como rapaz, 19 anos de idade. And when I take him by his hand, I'm sure we'll have lots of things to talk about. Of boyhood, because we were chums, we stuck together. E quando eu pegar em sua mão, tenho certeza que teremos muitas coisas sobre o que falar da juventude, porque éramos amigos íntimos, éramos inseparáveis. He let me wear his suit and things like real brothers did. It'll be a pleasure to see him again. Ele me deixava usar seu terno e coisas assim como verdadeiros irmãos faziam. Será um prazer vê-lo novamente. Now hear him say something like this. Did you get my word, Bill? E eu ouvirei dizer algo assim. Você recebeu meu recado, Bill? You were working on a cattle ranch at the time of my going from the earth. But in the hospital, I sent word back. Tell Bill everything's all right. Você estava trabalhando em uma fazenda de gado na época de minha partida da terra. Mas no hospital eu lhe mandei um recado. Diga a Bill que está tudo bem. I'll be glad to say yes. I got your word out on the prairie. Eu estarei feliz em dizer, sim, eu recebi seu recado lá no campo.
Then I suppose next will come my dad. He was the next link to go. Então eu suponho, logo virá meu pai. Ele foi o elo seguinte a partir. No, I think Charles is the next link. A younger brother. E não, eu acho que Charles foi o próximo elo, o irmão mais novo. He had an automobile accident when just a little boy. Ele sofreu um acidente automobilístico quando era apenas um menino. He always drug his right leg as he walked. Ele sempre arrastava sua perna direita quando andava. But you know, when I see him, he won't be dragging that leg. Mas você sabe, quando eu ouvir, ele não estará arrastando aquela perna. It'll be all done away with. Stand in the splendor of a young man. Estará tudo terminado. Estará no esplendor de um jovem. And he'll say to me something like this as he smiles. E ele me dirá algo assim enquanto sorrir. He say, yes, Bill, there's no accidents up here. Ele dirá, sim, Bill, não existem acidentes aqui em cima. And I remember the night before I was taken in the automobile accident. You talked to me standing in the little archway of our little humble home, and I'm looking on the top of it right now. E eu recordo da noite antes de eu ser levado no acidente automobilístico. Você conversou comigo, de pé, na pequena arcada de nossa pequena casa humilde. E eu vejo o teto dela neste momento. You talked to me about the Lord just a few hours before going, and you were in the pulpit preaching when I left. Você falou comigo sobre o Senhor apenas algumas horas antes de ir. E você estava no púlpito pregando quando parti. Then will come Dad. Então virá papai. Oh, I can see. Oh, eu posso vê-lo. Though he give me many hard whippings, just exactly what I needed. Embora ele tenha me dado muitas surras severas, exatamente o que eu precisava. But I'll see that shock of black wavy hair, more brilliant than ever that day. Mas eu verei aquele monte ondulado de cabelos negros, mais brilhantes do que nunca naquele dia. And he'll look at me and say, my boy, you know, Daddy will never get up from the table here any more hungry to let his children eat. For here we have plenty. There's never a want here. E ele olhará para mim e dirá, meu filho, você sabe, o papai nunca mais se levantará desta mesa aqui com fome para deixar seus filhos comerem, pois aqui nós temos o suficiente. Nunca existe falta aqui. You see him when he would work and at 50 or 75 cents a day and then get up from the table so the children could eat. Go back to work again. De vê-lo quando trabalhava e por 50 ou 75 centavos por dia, e então se levantar da mesa para que as crianças pudessem comer, voltar a trabalhar novamente. He worked so hard till his shirt would sunburn to his back and Mom would cut it loose with the scissors. E ele trabalhava tanto que o sol queimava sua camisa em suas costas, e para despregar, mamãe a cortava com uma tesoura. I'll hear him say something like this. Eu posso ouvi-lo dizer algo assim. Bill, do you remember that night you and Brother George come to pray for me when I was going? Bill, você recorda daquela noite que você e o irmão Jorge foram orar por mim quando eu estava partindo? You know, I told Mama that there were two white angels standing at the bed and a red angel at the foot. Sabe, eu disse à mamãe que haviam dois anjos brancos de pé junto à cama e um anjo vermelho nos pés. And the red angel was trying to get me. But the white angel stood between. They finally packed me home. E o anjo vermelho estava tentando me pegar, mas o anjo branco ficou no meio. Eles finalmente me levaram para casa. Then also the next in the link to go, or did go, will come Howard.
Então também o próximo duelo a partir, ou que partiu, virá Howard. I'll see Howard as we chum together across the lands everywhere, called to be a minister, great personality, but his associates kept him back. Eu verei Howard como que andávamos juntos pelos lugares onde íamos, em todas as partes, chamado para ser um ministro, grande personalidade. Mas seus associados o retiveram. Last talk that I had with him, he said, "When I go, Bill." A última conversa que tive com ele disse, quando eu partir, Bill, But I saw him going by a vision about 4 years before he went. eu o vi partir por uma visão cerca de 4 anos antes dele partir. Told him I seen Pop mark his grave and say that was the next. Disse-lhe que viu o papai marcar sua sepultura e dizer que era o próximo. And he said, "There's one thing I want you to do for me." E ele disse, há uma coisa que eu quero que você faça por mim. He said, "I've muddled up my life. I've been married and everything. I don't know what's happened." Ele disse, eu atrapalhei minha vida, eu tenho sido casado e tudo mais, eu não sei o que aconteceu. I said, "Do you believe him, Howard?" Eu disse, você crê nele, Howard? He said, "With all that's in me, I believe him." Ele disse, com tudo que há em mim eu creio nele. About 2 or 3 days before he left, he made his peace with God, with Brother Neville and them there. Dentro de mais ou menos 2 ou 3 dias antes dele partir, ele fez as pazes com Deus, com o irmão Neville e os outros ali. And he said, "There's one thing I want you to do. When I go, Bill, have him to sing for me. He'll understand and say, 'Well done.'" E ele disse, há uma coisa que quero que você faça. Quando eu partir, Bill, peça-lhes para cantar para mim. Ele compreenderá e dirá, bem está. I believe before I shake Howard's hand, I'll hear him stop and look at me and say, "Bill, he understood." Eu creio, antes de eu apertar a mão de Howard, que eu o ouvirei parar e olhar para mim e dizer, Bill, ele compreendeu. After that will come Brother Seward, Brother Frank Broy, Brother George Diart. Após esse, virá o irmão Seward, irmão Frank Broy, irmão Jorge de Arc. Oh, the resurrection means a lot to me. Oh, a ressurreição significa muito para mim. I'm anticipating on that great crowning hour. Estou esperando por aquela grande hora de coroação. And as the light begins to spread, we'll know as we're knowing. E quando a luz começa a se espalhar, nós conheceremos como somos conhecidos. We'll understand and we'll remember our acquaintance and the ones that's been there. Nós compreenderemos e nos lembraremos dos conhecidos nossos e aqueles que estiveram ali. And there'll be many there that we didn't even think would be there. E haverá muitos ali que nem mesmo pensávamos que estariam ali. For you know, it's at that time that I believe that the bread that we have cast upon the human troubled waters will return to us on that day. Pois você sabe, é naquele tempo que eu creio que o pão que temos lançado sobre as humanas águas turbulentas voltará a nós naquele dia. When we see the effects of our testimony on people that we didn't understand their action towards it, will probably be there. Quando virmos os efeitos de nosso testemunho nas pessoas que não compreendemos suas ações em relação a isto, provavelmente estarão ali. What a day that will be. Que dia será aquele? And then also the seeds that we sowed, not even thinking that what they would do, but here they are. E então também as sementes que semeamos, nem mesmo pensando no que elas fariam,
mas aqui estão elas. They brought forth precious fruits, and we'll see them on that day. The wayward loved ones and relatives. Elas trouxeram frutos preciosos, e nós os veremos naquele dia, os entes queridos, teimosos e os parentes. Now think of the thousands that I've seen converted, yes, into the millions now going, and what their ministry was. E eu penso nos milhares que vi se converterem, sim, nos milhões agora em ação, e o que era o ministério deles. Oh, it'll take more than a resurrection. It'll take up eternity to go around shaking hands and finding out things that I don't know now. Oh, isto levará mais do que uma ressurreição. Isto levará uma eternidade para ir ao redor apertando mãos e descobrindo coisas que não conheço agora. There will be those old gray-headed mothers that you're wearing those white flowers for today. They'll see you and they'll be beautiful. Lá estarão aquelas velhas mães de cabelos grisalhos pelas quais vocês estão usando estas flores brancas hoje, que verão vocês e elas serão lindas. Not represented by a pot of flowers or some picture of an old gray-headed person. Não representadas por um vaso de flores ou alguma foto de uma pessoa velha e grisalha. But in the likeness and beauty of the resurrection, they'll stand in the likeness of Christ. Their celestial bodies, young and beautiful forever. Mas na semelhança e beleza da ressurreição, elas estarão à semelhança de Cristo, seus corpos celestiais, jovens e lindas para sempre. Sure, that's the Mother's Day that I'm waiting for. Claro, esse é o descanso. Esse é o dia das mães pelo qual espero. That's the coronation. Essa é a coroação. Not the coronation on the lapel, but the coronation of the soul. For God has changed her. Não um cravo na lapela, mas a coroação da alma, pois Deus a transformou. I think of my own mother, old and feeble and shaking with palsy. She'll not be doing that day. It'll be different, man. Eu penso na minha velha mãe, velha e fraca, e tremendo com paralisia. Ela não estará fazendo isso naquele dia. Será diferente, então. That great light begins to spread as we begin to look around. And the great circle will be getting greater and greater and greater. E aquela grande luz começa a se espalhar, enquanto começamos a olhar ao redor, e o grande círculo vai ficando maior e maior e maior. It's all just reflecting the approach of Jesus. É tudo simplesmente refletindo a aproximação de Jesus. And after a while, as the song says, and I shall see Jesus at last. E após algum tempo, como disse o hino, e eu por fim verei Jesus. He will be waiting for me. Jesus so kind and true. On his beautiful throne, he'll welcome me home after this day is through. Ele estará esperando por mim, Jesus, tão bom e fiel. Em seu lindo trono, ele me dará boas-vindas ao lar, após este dia terminar. And as we see him, and we will not be as we are now. Então, quando ouvirmos, e não estaremos como somos agora. We'll know how to love him more. Nós saberemos como amá-lo mais. We'll not stand back with a little fear because we'll be like him. Nós não recuaremos com um pouquinho de medo, porque nós seremos como ele. He'll be more of a relative to us than he is now. Bem, ele será mais parente para nós do que ele é agora.
We'll understand Him better because we're so far away in the mortal bodies, then we'll have a body like His glorious body. Nós o compreenderemos melhor, porque estamos tão distantes nos corpos mortais, então teremos um corpo como o seu glorioso corpo. We'll know how to worship Him. Nós saberemos como adorá-lo. And when we see what the presence of His being has done to us, changed us, the old back young, all the deformed straightened out. E quando virmos o que a presença de seu ser tem feito a nós, nos mudado, o velho tornou-se jovem, todos os deformados endireitados. Oh, we'll understand then why His power healed us. Oh, nós compreenderemos então por que seu poder nos curou. The questions that spin in our minds. How can He do it? What would this? As dúvidas que estão em nossas mentes. Como pode Ele fazer isto? É isto? Somehow mysteriously they'll all fade away. De algum modo, misteriosamente, todas elas desaparecerão. The knots that's been tied in the back of our minds. Will it be this? How could it be? Os nós que foram atados no fundo de nossas mentes. Será isto? Como poderia ser isto? Somehow another majestic fingers will just untangle, unravel those knots, and it'll all fade into the one big crown of love. De algum modo ou de outro, dedos majestosos simplesmente desembaraçarão aqueles nós, e tudo desaparecerá, transformando-se na grande coroa de amor. Then we shall see Him. Então nós o veremos. Then we shall be like Him. Então nós seremos como Ele. Then we shall worship Him. Então nós o adoraremos. Then we shall see Mother as God wants her. Então nós veremos a mãe como Deus a quer. Mother would not be complete there without her family. A mãe não estaria completa ali sem sua família. Because the greatest time of all of her life is to see the children around the table and all of them healthy and happy. Porque o momento de mais satisfação de toda a sua vida é ver os filhos ao redor da mesa, e todos com saúde e felizes. And to see her pour the coffee or whatever she does and fixes supper and her and Dad sit down. Well, that's the happiest time of Mama's life. See her kiddies all at home. E vê-la despejar o café, ou seja o que for que ela faça, e preparar o jantar, e ela e o papai sentam-se. Ora, esse é o momento mais feliz na vida de mamãe, ver seus filhos todos em casa. Now don't be missing that day. Agora, não deixe de estar presente, não esteja falhando em estar presente naquele dia. Let the great chain of your family be hooked together link by link. Que a grande corrente de sua família possa ser encaixada elo por elo. Let every spoke be in the wheel. Que cada raio esteja na roda. Then when we sit down with our families in groups across the canopies of eternity, what a day that will be. Então, quando nos assentarmos com nossas famílias e grupos, através das abóbadas da eternidade, que dia será aquele? Then we'll understand. Então nós compreenderemos. It was Him who promised this in Revelations 1 where it said that a sharp two-edged sword went out of His mouth. Foi Ele quem prometeu isto em Apocalipse 1, onde isto disse que uma espada afiada de 2 gumes saiu de sua boca. It was called the Word of God. Ele foi chamado a Palavra de Deus. And it was from that same lips that said, I am He that is alive, that was dead, and I'm alive forevermore. E foi através daqueles mesmos lábios que disse, eu sou aquele que está vivo, que estive morto e estou vivo para sempre. From those same lips in St. John 6:30, it says this, that I'll lose nothing, but I'll raise it up again at the last days. Daqueles mesmos lábios, em São João 6,30, diz isto que nada perderei, mas eu o levantarei nos últimos dias.
was him that made the promise. Those same precious lips. Foi ele quem fez a promessa, aqueles mesmos lábios preciosos. He's the one who saves us, who heals us, who redeemed us, and who will raise us up at the last day. Ele é aquele quem nos salva, quem nos cura, quem nos redimiu, quem nos ressuscitará no último dia. If you are that little weak link that has separated this great family reunion at that day, may the God of heaven this morning somehow in a mysterious way unravel those little knots that's tied in your mind and reveal to you the love that He has for you. May you come sweetly to serve Him. Se você é aquele pequeno elo fraco que tem separado esta grande reunião familiar naquele dia, que o Deus do céu, esta manhã, de alguma forma, numa maneira misteriosa, possa desembaraçar aqueles pequenos nós que estão atados em sua mente, e lhe revelar o amor que Ele tem por você, e que você possa vir docilmente servi-lo. While we think on these things, let us pray. Enquanto pensamos nestas coisas, vamos orar. Just before we pray and you have your heads bowed, I'm going to ask you, Justamente antes de orarmos e vocês fiquem com suas cabeças inclinadas, eu vou lhes perguntar: would you like to, on this Mother's Day, to rededicate your lives anew to Him, looking forward for that resurrection? vocês gostariam, neste Dia das Mães, de rededicarem suas vidas novamente a Ele, olhando para frente para aquela ressurreição? Would you raise your hands to Him while everyone, God bless you. Levantaria você suas mãos para Ele, enquanto cada um, Deus o abençoe. Would there be a sinner who's present now would say, oh God, I've not yet hooked myself into that link. Haveria um pecador que esteja presente agora que diria: ó Deus, eu ainda não me encaixei naquele elo. I am the missing one that would be not there when Mother goes to looking around through glory. Eu sou aquele perdido que não estaria ali quando a mãe olhasse ao redor através da glória. I'll not be there. For I've never yet made my peace with God. I have not the hope of eternal life in me. But today I want to do that. Eu não estarei ali, pois eu nem mesmo fiz as pazes com Deus. Eu não tenho a esperança da vida eterna em mim, mas hoje eu desejo fazer aquilo. Would you raise your hand and say, pray for me, Brother Branham, at this time. I want to be remembered in prayer, for I have loved ones across the sea of life, and I want to meet them. Raise your hand. Levantaria você sua mão dizendo: ore por mim, irmão Branham, agora. Eu desejo ser lembrado em oração, pois eu tenho queridos do outro lado do mar da vida, e eu quero encontrá-los. Levante suas mãos. For someone who's backslid and would want to come back on this day and say, Lord, I'll reconsecrate myself again to you, coming to renew my covenant with you. Would you raise your hands? Ou alguém que está afastado e gostaria de voltar neste dia e dizer: Senhor, eu me reconsagro novamente a Ti. Venho renovar meu pacto contigo. Levantaria você suas mãos? Our Heavenly Father, as it is drawing, this day will make one day closer to that great event. Nosso Pai Celestial, enquanto se aproxima este dia, fará um dia mais próximo daquele grande evento. And we have just been forced each year to see this represented. E temos sido simplesmente forçados cada ano a ver isto representado. As the people used to go up to Jerusalem on the day of Pentecost and for the cleansing of the tabernacle and the sanctuary and the offering of the sin offering. Como o povo costumava subir até Jerusalém no dia de Pentecostes e para a limpeza do tabernáculo e do santuário e oferecer a oferta pelo pecado. Each year they was reminded
when that lamb died out there, that there'd come a time that the Lamb of God would die to divorce sin. Cada ano eles eram lembrados quando aquele cordeiro morria ali fora, que chegaria um tempo em que o Cordeiro de Deus morreria para separar o pecado. Each time that little fellow bladed and the blood sprinkled over their hands, they was reminded that there'd be a time when there would be the Lamb of God that would cry, Elama, Elama, at the cross. Cada vez que aquele bichinho balia e o sangue borrifava em suas mãos, eles eram lembrados que chegaria um tempo quando haveria o Cordeiro de Deus que clamaria Eli lama na cruz. I pray, God, that as we look today and see that a few weeks ago before leaving in your service for California, this Indiana lay bare and dead and there was no life seemingly. Eu oro, Deus, que como olhamos hoje e vemos aquele há poucas semanas atrás, antes de partir a teu serviço para a Califórnia, este Indiana estava desfolhado e morto, e não havia vida aparentemente. The flowers that died last fall, the leaves that had gone off the trees, and the sap in the trees had gone to the roots, and everything was dead. As flores tinham morrido no último outono, as folhas tinham caído das árvores, e a seiva das árvores tinha descido para as raízes, e tudo estava morto. But there was a season when the sun began to shine in a different way. Mas chegou uma estação quando o sol começou a brilhar de uma forma diferente. The same sun that had shined through the winter, but the elements had changed. And it shined differently. O mesmo sol que havia brilhado através do inverno, porém os elementos haviam mudado e ele brilhava diferente. And by the shining of the sun with the elements, life sprung up everywhere. E pelo brilho do sol com os elementos, a vida brotou em todos os lugares. The leaves come back to the trees. As folhas voltaram para as árvores. The life that had left the leaf, and the leaf dropped off, but the life went in the ground. It came back in new beauty, in the splendor of youth. A folha, a vida que havia deixado a folha, e a folha caiu, mas a vida foi para o chão. Ela voltou com nova beleza no esplendor da juventude. The flower that had given up its fragrance, that had given up its radiant beauty, and had fallen into the earth, burst forth again in its youth with a new fragrance. A flor que havia perdido sua fragrância e havia perdido sua beleza radiante e que caiu na terra, nasceu, brotou novamente em sua juventude com uma nova fragrância. What are we reminded of, Lord, at these hours? De que somos lembrados, Senhor, nestas horas? And the world become from a bleak, bladed desert unto a paradise of beauty. E o mundo se torna de um deserto desolado, árido, a um paraíso de beleza. And the bees and the birds singing, and everything light-hearted, and the trees frolicking in the winds of the warm spring breeze. E as abelhas e os pássaros cantando, e tudo alegre, e as árvores brincando nos ventos da calorosa brisa da primavera. Warmth and joy was on the earth again because of the sun, S-U-N. Calor e alegria estavam na terra novamente, por causa do sol, S-O-L. But someday the S-O-N is coming.
with healing in his wings. Mas um dia o FILHO vem com cura em suas asas. Those little lives that's hid like the sap in the tree, in the ground. Like the life that's in the seed of the flower. It'll bring it forth to newness again, never to fade. E aquelas pequenas vidas que estão escondidas como a seiva na árvore, no chão, como a vida que está na semente da flor, ela atrará a inovação outra vez, para nunca murchar. Oh, how we thank you for this. Oh, como te agradecemos por isto! And there was many, many hands that went up this morning, for they know that beyond the veil there's something. E houveram muitas mãos que se levantaram esta manhã, pois eles sabem que além do véu ali existe algo. They long to see Mother, they long to see their loved ones and their acquaintance and find out all these mysteries, how they come here and down through the time. It all lays behind the hidden veil. Eles anseiam ver a mãe, eles anseiam ver seus amados e seus conhecidos e descobrir todos aqueles mistérios, como eles chegaram aqui e através do tempo. Tudo isto está atrás do véu escondido. Someday you're coming. E um dia tu vens. And they raise their hands. They want to be sure, Lord. E eles levantaram suas mãos. Eles querem ter certeza, Senhor. They're renewing themselves again, and so am I. Eles estão se renovando novamente, e eu também estou. Now help us, Lord. Renew our faith and our strength. Agora ajuda-nos, Senhor. Renova nossa fé e nossa força. And as we feel the approaching of the Lord, E enquanto sentimos a aproximação do Senhor, as the last 40 years that broke forth a new Pentecost upon the earth, e os últimos 40 anos rompeu um novo Pentecostes sobre a terra. the Spirit began to reveal things. O Espírito começou a revelar coisas. And here we are at the last sign, just before the coming. E aqui estamos no último sinal, pouco antes da vinda. We know the approaching of the Lord is close, Nós sabemos que a chegada do Senhor está próxima, and we see the sick being made well from their sickness, which has been mysterious to the world for 2,000 years since the apostles. e vemos os enfermos ficarem bons de suas enfermidades, o que tem sido misterioso para o mundo por 2000 anos, desde os apóstolos. But here it is appearing again. Prophets are rising. Angels are appearing. Signs and wonders. Mas aqui está aparecendo novamente, profetas se levantando, anjos estão aparecendo, sinais e maravilhas. What is it? The resurrection's drawing nigh. The S-O-N is coming. O que é isto? A ressurreição está se aproximando. O FILHO vem. Let us be ready, Lord. Que estejamos prontos, Senhor. Let us embrace every divine promise. Deixa-nos abraçar cada promessa divina. Don't think about these little knots that's been accumulated by science and so forth, that it can't happen. Let them begin to unravel this morning by the immortal faith. Não pensa nestes pequenos nós que foram acumulados pela ciência e assim por diante, o que não pode acontecer. Que comecem a se desembaraçar esta manhã pelo imortal, As he vibrates across the words of God's Bible like a well-tuned instrument to sing the rhythm, I am he that was dead and is alive forevermore. enquanto ele vibra através das palavras da Bíblia de Deus como um instrumento bem afinado para melodiar o ritmo
Eu sou aquele que fui morto e está vivo para todos sempre. A little while and the world sees me no more, yet ye shall see me, for I will be with you, even in you, to the end of the world. Um pouco e o mundo não me verá mais, contudo vós me vereis, pois eu estarei convosco, mesmo em vós, até a consumação dos séculos. And it shall come to pass in the last days, saith God, thou pour out my spirit upon all flesh. E acontecerá nos últimos dias, disse Deus, que derramarei do meu espírito sobre toda a carne. Signs and wonders. The old man will dream dreams, and the young man shall see visions. Sinais e maravilhas, os velhos terão sonhos e os jovens terão visões. The sign of the latter rain and the end time. O sinal da chuva tardia no fim do tempo. Let it be felt among us this morning, Lord, and may our faith be secured. For we ask it in Jesus' name. Amen. Que isto possa ser sentido em nosso meio esta manhã, Senhor, e que nossa fé possa estar segura, pois pedimos isto no nome de Jesus. Amém.